Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou o professor Silvânio Barcelos e hoje nós estudaremos, nesta videoaula, o episódio da Revolução Russa, que faz parte aí do conjunto de conteúdos destinados aos meus alunos do nono ano do Ensino Fundamental da Escola da Polícia Militar Tiradentes, aqui em nossa querida Cuiabá. Bom, pessoal, a Revolução Russa, sem dúvida alguma, ela foi um vetor de profundas mudanças na história da humanidade e seus impactos se fazem sentir até hoje, né? Haja vista aí que nós estamos assistindo nos últimos dias a terrível conflagração da guerra entre Rússia e Ucrânia, né? Bom, para a gente entender a Revolução Russa, nós precisamos entender os eventos, né, que compõem aí o contexto histórico antes da onda revolucionária. Venham comigo para entender melhor isso tudo, não é? Bom, pessoal, a Rússia, entre o século XVI e início do século XX, ela era marcada aí por uma monarquia absolutista e também pelo modelo do cesarismo, né? Bom, esse cesarismo, nessa Rússia tradicionalista, ela tinha um forte apoio da Igreja Ortodoxa e também da nobreza. A economia da Rússia nesse período era predominantemente agrária, com técnicas de cultivo muito rústicos, né? E o que provocava aí uma escassez de alimento que não acompanhava aí a evolução da população, ao crescimento da população. Bom, visando tentar resolver todos esses problemas, o czar Alexandre II, que governou entre 1855 e 1881, ele eliminou aí nesse conjunto de reformas, né? Ele eliminou o trabalho servil numa tentativa de modernização da Rússia, né? Tínhamos um problema aí muito grave, né? Os servos só receberam, né, nessa parte aí da história da Rússia, uma pequena área de terra que foi prometida no âmbito das reformas. Bom, gente, no início do século XX, 80% da população ainda era agrária. E pior, né, com a elite concentrando a maior parte das áreas de terras. Bom, na cidade a situação era ainda mais precária, com jornadas de trabalho de até 16 horas por dia. Pessoal, isso foi um terreno aberto para o desenvolvimento de ideias marxistas, marcando aí o início do processo revolucionário que transformaria a Rússia, nos idos de 1917, em uma nação comunista, né? Bom, dentro dessa onda revolucionária, nós temos aí o que é chamado na historiografia de Domingo Sangrento e a Revolução de 1905. Venham comigo para entender melhor tudo isso. Bom, o czar Nicolau II, né, filho de Alexandre III, em 1904, numa tentativa desesperada, né, de salvar o governo, ele abre uma guerra, né, muito sem sentido, pelo controle da Manchúria, e isso não fazia o menor sentido e criou uma enorme tensão social. Bom, nós tínhamos aí militares, né, que tinham aprendido aí na experiência, né, das guerras napoleônicas, eles tinham entendido o valor da Constituição, da democracia e tudo mais, e esses militares começaram a questionar aí as propostas do governo de Nicolau II. Bom, pessoal, em 22 de janeiro de 1905, houve um terrível massacre na frente do Palácio de São Petersburgo, e nessa data, mais ou menos 1000 pessoas, comandadas por um padre, pertencentes aí ao grupo dos mencheviques, que em russo significa minoria, eles levavam com eles um documento assinado, onde eles queriam, né, propunham aí uma redução da jornada de trabalho e convocação da Assembleia Constituinte. Bom, o czar Nicolau II não estava no palácio, ele estava viajando nos trens por conta da guerra lá da Manchúria, e quem atendeu no lugar dele tomou uma decisão terrível, a de assassinar as quase 1000 pessoas. Bom, isso foi chamado de Domingo Sangrento, e marcou aí também um ponto de convergência no processo revolucionário,
porque se tinha aí uma baixa adesão do povo aos revolucionários. Por conta desse episódio, o povo começou a questionar também o governo de Nicolau II, não é? Bom, o resultado disso foi que o governo convoca o parlamento, né, para a Duma, para tentar auxiliar aí nas decisões políticas e autoriza também a criação dos sovietes, tá, gente? Bom, os sovietes são formados por delegados eleitos por operários, camponeses e soldados. Isso conferia maior poder político à população. Bom, na verdade, gente, o governo de Nicolau II já estava bastante enfraquecido e não tinha como conter essa onda revolucionária, sem dúvida alguma. Bom, foi assim então que começou o processo de consolidação do socialismo na Rússia. Me acompanhe aqui para entender melhor tudo isso. Bom, em meio à crise, formou-se o Partido Social Democrata Russo, né, que era de cunho socialista. O PSDR ele foi dividido em bolcheviques, que em russo significa maioria, e era liderado por Vladimir Lenin, né? Eles formam aí uma aliança entre camponeses e operários para derrubar o czarismo, implantando aí o marxismo, não é? Importado aí da Alemanha, obviamente. E o outro partido dessa subdivisão do Partido Socialista foi os mencheviques, que eram que significa minoria em russo, era liderado por Georgi Plekhanov e Julius Martov. Bom, os mencheviques aí se constituía na união entre operários, camponeses e burgueses. Vejam aí, gente, a diferença, né? Você tem os mencheviques aí aliados à burguesia, bem ao contrário dos bolcheviques, que era a maioria, não é? Bom, e eles pretendiam a implantação do socialismo de forma lenta e gradual. Bom, com o passar do tempo, houve um rompimento entre os dois grupos, pois os bolcheviques defendiam a queda do czarismo e a saída da Rússia da Primeira Guerra Mundial. Bom, isso provocou uma forte repressão no governo e deu início, né, foi a porta aberta para as revoluções de 1917, que começa aí, gente, com a liderança do soviete de Petrogrado, da cidade de Petrogrado. Vamos entender isso melhor? Bom, os mencheviques pressionam a Duma, lembram, né, que era o parlamento, para nomear um novo governo. Eles queriam criar aí um partido de coalizão. Bom, com toda essa pressão, os Nicolau II, ele renuncia. Mais tarde, ele é assassinado a mando de Vladimir Lenin, né? Bom, então se deu aí a fundação de uma república liberal, liderada aí nesse momento da história pelos mencheviques, né? E o líder burguês é Alexander Kerensky. Bom, as ações aí iniciais aí da fundação da República Liberal foi a manutenção da Rússia na guerra e a anistia aos exilados políticos. Bom, a reação foi bastante contundente. O Vladimir Lenin e o Trotsky, que estavam exilados, né, fora do território russo, eles retornam à Rússia e se unem ao povo. A revolução tem início, né? O povo vai para a rua e começa toda a onda revolucionária, que a gente sabe bem onde foi parar tudo isso, né, gente? Bom, o brado do povo, né, o que o povo queria de fato, né, o slogan dessa revolução bolchevique era paz, pão e terra. Será que eles conseguiram tudo isso, gente? Bom, com a chegada dos bolcheviques ao poder, iniciaram-se as reformas do Partido Comunista. Me acompanhe nesta aventura. A retirada da Rússia da Primeira Guerra se deu aí com a assinatura do Tratado de Brest-Litovsk entre Rússia e Alemanha em 1917. Bom, então a Rússia estava fora da Primeira Guerra Mundial. De fato, não tinha como, né, você manter aí uma revolução interna, com guerra civil, inclusive, e também participar de uma guerra da magnitude de uma guerra mundial, não é? Foi uma decisão acertada, obviamente, ok? Bom, entre as reformas do Partido Comunista, nós temos aí as nacionalizações, estatizações e reforma agrária. Bom, gente, convém lembrar aí, né, que João Goulart, em 1963, ele estava fazendo estas mesmas reformas, o que leva aí à constatação, né, de que era necessário, de fato, os militares tomarem partido, né,
e ter implantado um governo de cunho militar para tentar afastar a ameaça comunista, mas a gente vai ver isso em outra videoaula, em outra oportunidade, tá? Bom, e eles criaram a militarização compulsória, né, com convocação obrigatória dos jovens para ingresso nas fileiras, né, das forças armadas da Rússia. Bom, então, nesse processo de militarização, houve aí a criação do Exército Vermelho, comandado por Lev Trotsky, para combater o Exército Branco. Gente, o Exército Branco, ele era composto por antirrevolucionários dentro da Rússia, com apoio de nações capitalistas, né, como França, como os Estados Unidos e a Inglaterra, tá, gente? Bom, nesse processo também foi implantada aí uma nova política econômica e iniciou-se aí a ditadura de Stalin. Vamos ver como isso aconteceu? Bom, pessoal, o Stalin, em 30 de dezembro de 1922, ele cria a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, né, a URSS, com a União dos Países que passaram a integrar o Bloco Comunista. Bom, e também ele propõe, como uma medida de urgência, uma reaproximação ao capitalismo para promover o socialismo. Vejam que paradoxo, né, gente? Mas é exatamente isso que a gente percebe nos dias atuais, com uma Rússia de mercado capitalista, né, e um governo comunista, e também a China com mercado capitalista e um governo comunista, não é, gente? Bom, na visão de Stalin, era preciso dar um passo para trás para conseguir dar dois passos para frente. Então, era um capitalismo de fachada, tá, gente? E eles tinham aí uma aliança com a alta burguesia, essa alta burguesia existe, ela existe até hoje, inclusive, no governo de Vladimir Putin, né? Bom, se tratava, então, de tentar salvar a economia russa e não uma proposta capitalista autêntica, né? Um mercado liberal aliado aí a uma política também liberal, tá, gente? Não foi o que aconteceu. Bom, pessoal, com a morte de Lenin em 1924, houveram disputas internas no Partido Comunista. Stalin, muito habilmente, né, ele conseguiu convencer os membros internos do Partido Bolcheviques, né, que ele deveria ser o governante, porque o Lev Trotsky, né, apesar de ter uma retórica perfeita, boa aparência e tudo mais, ele era um judeu e jamais, né, pelo antissemitismo característico da Rússia, né, da recém-criada União Soviética, seria impossível Trotsky governar. Então, o Stalin assume essa função, tá, gente? Bom, Stalin governou como ditador entre 1928 e 1953. Na área da economia, ele institucionalizou os famosos planos econômicos quinquenais, né? Bom, de acordo com esses planos, ele previa aí a nacionalização da indústria, quer dizer, tirar da iniciativa privada e passar para o Estado, e também a coletivização da propriedade privada, tanto dentro dos centros urbanos como no meio rural. Elas passaram a ser organizadas de forma coletiva, mas, claro, administrada pelo Estado. Esse, do meu ponto de vista, é o grande problema aí do modelo comunista ou socialista de governo, tá? De política, não é? Bom, o resultado de tudo isso foi o isolamento da União Soviética. Bom, uma coisa também interessante para encerrar aqui as nossas reflexões sobre a Revolução Russa foi a cooptação da arte, né, que passou a servir o Estado socialista, o Estado totalitário de Stalin, né, gente? Bom, aí a gente percebe que essa apropriação da arte é uma coisa muito importante, porque mexe no imaginário e passa a constituir uma nova memória, não é? Então, a arte estava aí, se caracterizava, né, como um projeto de publicidade e propaganda, que visava aí incentivar as novas gerações a apoiar o socialismo e também criar, né, a ideia do papel dos cidadãos na revolução. Qual é o papel que o cidadão teria nessa revolução? O que você tem a oferecer ao Estado? Essa é a grande questão, né? O oposto aí não se aplica aí de acordo com essa lógica, não é, gente? Bom, e também uma outra coisa muito forte que estava aí na questão da arte a serviço do Estado é a ideia do trabalhismo, tá? A importância dos trabalhadores para o regime stalinista. E uma outra coisa mais importante ainda foi a criação do culto ao líder, né?
Bom, gente, isso acontece com Kim Jong-un lá na Coreia do Norte, né? O Stalin, foi edificado em torno dele o culto, né? E se, inclusive, obrigavam crianças, né, a prestar esse culto. Isso acontece, né, também na China, de Xi Jinping, tá, gente? É natural aí dos processos desses regimes totalitários criar essa imagem do culto, né? Inclusive, afastando aí a questão religiosa, né? Com certeza, não é, pessoal? Bom, e assim, nós chegamos ao fim desta videoaula. Eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostarem desse vídeo, eu peço que vocês se inscrevam no meu canal e ativem os sininhos para receber as futuras notificações. Eu me despeço aqui com um grande abraço. Até breve!